Muitas pessoas me perguntam se eu já acompanhei alguma incursão no meio da mata com os policiais de rota durante a noite. Pessoal, tem um episódio que é bastante interessante. Eu me recordo que era o meu aniversário, estava comemorando, estava inclusive com uma roupa clara, nada a ver com o patrulhamento, e os policiais me ligaram e falaram: pô, Elias, tem uma operação, topa, né? Só que tem que ser agora. Aí, como era no fundão lá da Zona Leste, falei: bom, eu não tenho como ir. Uma viatura veio, me pegou aqui na porta de casa, deixei o aniversário e fui acompanhar. Vocês vão assistir um episódio que é bastante diferente do patrulhamento. É uma incursão à noite, durante a madrugada, em uma comunidade que mal dava para ver 1 metro de distância. Aqui, né? Será que é essa? Não, não é aqui não. Não é aqui não. Depois da. Depois da. Faz o S, né? É, depois faz o Quando é. S, é um campo. Pode ser é essa. Pode ser. Também não é. Só que dá pra ver o morro. É lá, pô. É lá? É lá, gente. Lá onde? Lá naquela primeira lá. Aqui no guia não tem essas todas aqui. Fala, mano. Aqui mesmo, pode subir. Pode subir, ó, o morro aqui. É esse morro aí. Tá? Que é rio? Vim bem na moralzinha. Essa aqui, no meio da favela. Essa aqui mesmo. Aqui, aqui, ó. Você vai entrar aí? Bom. Vamos ver se depois dá pra sair quando eu vou aqui. Meu Deus, acho que não tá aqui na frente. Falou que ela cai dentro do morro mesmo, ele falou. Aqui mesmo, tem uma parte de carro parado. Beleza, vamos descer na caminhada aqui. Pô, não vai sair daqui não. Como não? Um monte de carro aí, tô filmando. E aí? É aqui mesmo, né? Acho que é. Aqui mesmo. Minha mulher tá em casa com meu filho ali, eu tô cortando frango. Cheio de frango na mão. Acho que essa menina tá subindo essa mulher. É, minha mulher, só. Hã? Derrubou outra só? É, isso aí faz um tempão. Quanto tempo? Ah, eu saí de lá em 2003. Qual é o seu nome? 2000? 2003. Qual é o nome da sua mulher? 2003 eu fui preso. Aguarde um pouquinho, tá com o documento dele aí? Pega lá em casa lá, né? Tem noite. Eu vou ali buscar uma lâmpada. Tá fazendo o que da vida, bacana? Eu? É. Tô trabalhando, sou de servente. Hã? Servente. Servente? É. Faz quanto tempo você saiu da cadeia, mano? Faz. Saí de lá em 2005, senhor. 2005? 2005. Já faz tempo? De lá pra cá, tô. Não quero saber mais essa vida, não, senhor. Uma droga, mano?
Não, não, tô tranquilo. Já usei, senhor. Mas hoje em dia não uso mais. Na sua casa tá bom? Não, não, não tem não, senhor. Não tem nada de errado, não? Não, não, pode ser lá. Vou comprar lâmpada hoje, mano. Aqui? Não vou comprar lâmpada não, senhor. Tá vendo a janela aberta ali? Ó? Minha sogra tá ali, ó. Ah, eu vou lá, agora que eu vou lá buscar uma lâmpada e buscar uma cigarro. Ela vai me dar pra me fumar. Viu o eco, não? Nada. Não viu o eco? Nós perdemos um eco, mas foi lá embaixo. Foi lá do outro lado. Teve um eco lá do outro lado. Nós perdemos dois aqui embaixo. Perdeu? Lá de baixo eu já consegue ver, porque estreitou muito a viela. Você passar, você tem que cruzar de um lado pro outro. Nós cruzamos, os dois estavam perdendo. Tem um monte de entrada aqui. Eu vou subir, vou bater umas portas aqui, ver se acha alguma coisa. Aqui pra cima? Aqui pra cima não tem nada. Bateu aqui não, nas casas? Não bateu, mas não chegamos, mas não tinha ninguém não. Mas é isso mesmo? Não tem nada. É isso mesmo. Os Mike tá sentado numa pedra pra cá, ó. Desceu aqui não? Não. Aqui só tá esse malucão aí, mas sem novidade também. Ó, bacana. Pode ser. Eu não sei se você não vai passar na porta agora não. Eu vou esposa pra sua casa e você vai buscar ela. Tá bom. Tem mais barraca pra baixo ou não? Não tem mais nenhum? Não tem nenhum. Toca aqui então. Acaba aqui. Onde que é a pedra aqui? Oi? Onde é a pedra? Aqui, ó. Aqui, ó. É só os ecos lá embaixo, né? Hã? Só tá no eco embaixo. Não é eco lá não. Só deu um. Só deu um. Subindo, que nós chegamos, só deu, mas foi lá do outro lado. Porque deu um eco lá do outro lado, ó. Não, mas é aqui assim, que é rio aqui. Porque lá no Lenis ninguém dá tiro, não, cara. Não tem favela assim, pá. Então, mas o barulho veio daqui, ó. Pode veio sido, daqui. É, pode ter sido dessa caída aqui, ó, pra cá. Então, pode ter sido pra cá, então. É, bom. Beleza, do outro lado. Gostou, não? Vocês escutaram lá embaixo? Não, escutou lá embaixo agora. Estamos escutando agora em cima do barulho. Não, aqui não é não. Não, isso lá, aí já faz tempo lá. Que tá fazendo esse barulho aí. Que esse pra lá, tá, tá. Isso aí não é eco não. Isso aí não é eco não. O que deu primeiro era. E parecia de 40 ainda. Eu falei, meu, os caras estão dando tiro lá. Eu falei, não é aqui não, cara. Aí eu já tava até voltando pra lá pra gente ir pra outro QTH, porque. Mas não é aqui não. Esse não é não, esse aí faz tempo que tá assim. Quando nós chegamos, deu um eco, mas foi do lado de cá, não foi pra cá não. Não dá, porque tá no vale, mano. É foda, perde. Vira pra lá, pra lá. Vai subir, tá, o vetor tá aqui em cima. Ah, e daí? E aí, tudo bem? Tô sozinha? Tudo bem? Oi. Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo bem? Tudo bem? Tá. Agora você é criança só? Com certeza, e o marido? Ah, não? Tá bom, tudo em paz aí, né? Então tá bom então. Boa noite. Boa noite. Calma aí, filho. Ah, faz tempo quando? É. 2006. 2006? É, só tem esse BO aí? Só isso. Né? O que você tem de errado na sua casa ainda? Tem nada de errado, não. Quando chegou do serviço agora? Não tem nada quanto tempo, mano? 5 e 4. 5 e 4? É. Já pagou tudo ou tá assinando aí? Não, pagou tudo, velho. Já vai registrar tudo. Pagou o quê? Assalto de ônibus. Ônibus? É. Tá sozinho? Não, tô com minha esposa aqui. Minha filha tá aqui em cima aqui conversando. No roubo, você tava sozinho? Ah, não. Tinha mais um comigo. Tava os dois armados sozinhos? Não, não tava armado não, senhor. Ninguém? Nenhum dos dois tava armado. Roubaram quanto, dono? Foi minha rec. R$500. De lá pra cá? Não, nunca mais. Parei. Chegado? Chegado, trabalho tudo.
Moram vocês e sua mulher só? E minha filha também. Tem duas filhas, uma tá com a avó e outra tá morando aqui com nós. Não tem nenhuma arma guardada aí não, né, meu? Se a gente entrar e achar... Pode entrar, senhor. A ideia vai ser outra, viu? Você mora com a sua esposa aí só? Minha filha também. Uma tá na casa da avó e outra tá brincando aqui em cima. Brincando em cima onde? Na rua? É, eu tava aqui em cima, aqui na rua aqui. Que quando der 9 horas, a gente manda ela entrar pra dentro de casa. Sim, pode. Então, o maluco saiu da mata aqui em cima, saiu dela, subiu e foi pra casa. E a barra tá apagada. Vontade de subir lá, dar a volta e descer por lá e ver essa casinha aí. Qual que é? Essa casinha, ó. Branca, tudo bem? Então, tudo apagado ali, tudo apagado. Da escada ali, isso. Nós vamos passar lá aqui. Não, é antes aqui. Esse barraco aqui vem aqui. Isso, ó, tá vendo o carro? Rabeta, parado, né? A rabeta. Vai descendo, aí tem esse primeiro barraco com ponto de luz. Você desce mais à esquerda, esse barraco branco aqui, bem no meio aqui. Apagado. Vamos ir lá por baixo aqui. Puta, mas é uma caminhada. A gente vai só lá por cima. É, uma caminhada. Não, por cima é mais difícil, pô. Dá uma roleta lá em cima, ó. É, pô, viatura, nós vamos sair e vamos passar na rua lá. Para lá e desce, ó. A escada lá. Isso, tem uma escada de viatura. Tem barco branco no teu terreno ali, ó. Tem dois terrenos ali. Isso, tem mais um no meio. Calma. Não, não. Não, não. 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 Tô vindo na casa da minha tia. Mora onde? Mora aqui nos prédios de baixo. Vai lá. Pô, tu imagina eu de calça clara assim, sapato. Ah, o Elito tá limpinho, mano. O que você fez? Botou bananeira? Caramba. E o histórico desta incursão? A rota recebeu uma denúncia anônima no quartel que naquela madrugada, dois indivíduos fortemente armados fariam dois policiais militares no dia de folga. Como a rota não brinca em serviço, todas as equipes daquele pelotão fecharam a comunidade a fim de tentar encontrar esses criminosos. Mas infelizmente, o difícil acesso, a falta de visibilidade e a falta de mais informações não foi possível encontrá-los. Então assim, chegamos ao final de um episódio. Graças a Deus, nenhum policial veio a óbito naquele dia e no dia seguinte, e a rota continuou com o patrulhamento. E aproveito, peço para você se inscrever aqui no canal, clique no sininho para ativar todas as notificações. Até amanhã, no próximo vídeo. Valeu, pessoal!